Boa noite, tô novamente. Tá difícil. Boa noite. Boa noite, Geisa. Agora sí. Agora sim, tá que enfim. Sí, es que eu estava te mandando no seu Insta, por isso. No Não, não, pessoal. não tinha entendido que era na página. Entendi. E aí, tudo tranquilo? Sí, todo bien. Ahí esperando para hacer a live, né? Isso. Tem muita coisa para mostrar, muita revista. Olha, tengo algunas cosas, mas la gran mayoría están en Argentina, ¿no? Sim. Mas cuando yo voltar, algún día cuando acabe la cuarentena, voy a traer todas esas cosas. Sim. Ainda fizemos outra mais completa ainda. Entonces, olha que mucha cosa, É com mais cedo, com mais tempo, umas ¿eh? Sí, 2 horas de live. mas organizado. É, tá certo. E aí, tá frio? Está haciendo frío, sí. É. Desde hace una semana casi está frío. Tá. Tá Frío certo. así, frío, no sé, 15 grados, por una cosa así. É. Não é aquele frío, né? No es aquel frío de Buenos Aires. Pois é, né? Tá certo. Entonces, vamos a começar por qué tema, no sé. Vamos lá, então. Vamos começar. Ahí se unió Luis Everton, un saludo, que lo conozco. Boa noite, Luiz. Y ahí tienen varias personas, ¿eh? Bueno, Várias pessoas. hola, ¿puedo hablar de eso que hay aquí? Que es de Argentina, pero salió en Brasil. ¿Vos se conoce? ¿Vos asistió? ¿Qué aconteceu con eso? Não, da Argentina eu não assisti quase nada. Tô vendo assim agora de. Agora mesmo, né? Que eu vejo no YouTube, né? Algumas coisas. Mas acho que fez bastante sucesso essa versão, essa temporada, porque para ter saído o álbum aqui, Fez, com certeza. achei muito curioso isso. E esse álbum é melhor que o que saiu na Argentina, porque a capa é melhor a Sim, foto. sim. Mas dentro é igual, é todo igual, igual. As mesmas figurinhas, como que fala? Figurinhas? Sim. Tá certo, é isso. Álbum de figurinhas, é. Só muda a capa, o resto é igual. Muito bom. E tá completinho? Esse sim, mas comprei pelo Mercado Livre, né? Sim. Aí já veio completo já. Sim. Sim. Eu tenho o meu na Argentina, né? Pero da época, assim que está muito estragado, mas está cheio também. Está Sim. completo, não cheio, completo. Tá certo. Olá, Joana. Shana o Hanna, hola. Muito bom. Hay uno que dice: Yo conozco a Carla Díaz María. ¿Qué acontece con los actores? Que yo sé a personaje que le hicieron, mas no sé los nombres de la vida real, eso. Mas también no sé los actores de Argentina, también no sé. Então aí a gente entende pelos personagens, né? Sí. Mosca, Mili, sabe todo eso, Pata. Pois é. Mas sabe que asistí a
A temporada completa, a quarta temporada completa. Você chegou a assistir a do México? Não, não, não. Não, Não, porque né? não sei onde que dá para assistir isso. Também não sei, também. É que só passou na época em México e só, não passou mais. É. Porque o que mais tem é do Brasil e da Argentina mesmo, né? Que a gente encontra mais fácil no YouTube, né? É. E o que nunca haya no YouTube es o show, o musical, ao vivo, no, no tem. É, não tem, então. Do Brasil no, no saiu, no sé qué aconteció con eso. Pois é. Dos meninos do elenco, ¿también ninguém tiene ese vídeo? ¿Cómo que ninguém tem? Então, Do ano você 99. entrou o No, Rafa 99. aqui. O Rafa da no... Rafa entrou aqui agora. Sim, Do eu sei quem Brasil, é. Felipe. Então, você tem que ter o show, né? Podia ter, né? Porque o da Argentina tem, né? Olha, vou ir só no, em Cris Morena Group só para falar isso, que não pode ser que não tenham el show, que liberem o vídeo. Vai Cris Então. Morena, jugate com Cris, a música de Cris e todos esses que têm vídeos. Que liberen o vídeo del show de Brasil. É, então. Mas que Vai. acontece con eso? Eso no era feito por Telefe, os vídeos. Eran feitos por productoras independientes que eran contratadas para grabar. Entonces, os arquivos só hallan las productoras mismas. Tienen que averiguar quién que fez o vídeo y ir tras a productora que puede existir o puede ter fallado. Entonces, no es que vaya en Telefe y él iba a tener. Por eso eles não compartilham nada, porque não tem material. Pois é, né? Depois tenho isso. Outra curiosidade é que no Brasil não saiu a fita, Não saiu. cassete. Na Argentina, como sempre, é todo mais retrasado, antigo. No sé, como que van siempre retrasados en cuanto a tecnología. Sale todo en VHS, fita cassette, mas DVD muy extraño de hallar. De todas as formas, na Argentina saiu, né? Fita, Sí, disco. mas ¿sabe por qué salió? Porque las personas no tenían tanto reproductor de CD. Por ese motivo Ah, salió un sim. cassette. Ah, En sim. cambio, en Brasil ya tenían dejado de usar cassette y comenzaron a hacer CD directo. Directo. Isso aí. Ah, estão falando aqui que saiu. Tô falando que saiu, mas saiu pirata aqui. Eu, o primeiro CD que comprei foi o volumen 6, porque todos os anteriores tinha em cassette. Não, não tinha CD porque não tinha onde escutar também. No ano 2000, imagina. Sí, até todos os shows y os clips salieron en VHS, no salieron en DVD. No fueron editados en DVD. Ni ainda o filme, también no. Solo en VHS. Pois é. Eu só tenho CD só, né? É um gato aí? No, É só meu gato? cachorro que É um tá cachorro? achando estranho. Quer sair também da minha. Quer participar da live, hein? Quer brincar? Me fala uma coisa que eu não entendi bem da versão do Brasil. Por que a Helena sai? Ou seja, por que ela não continua na temporada? Você sabe? A Helena? Ixi, boa É, a avó da pergunta, viu? Lúcia. Boa pergunta, viu? Porque era Boa. para ser ela a vilã da temporada, mas não continuou. Não rendeu, né? Não sei. Mas foi a atriz que não quis continuar ou o quê? Talvez, né? Talvez. Se alguém souber aí, Porque gente. a história ficou meio estranha a causa de que tiveram que voltar a trazer a Ernestina, sabe? Como que ficou meio. Como que toda essa história era para fazer a Helena, mas a personagem já não estava. E que fizeram? Voltaram a trazer a Ernestina e que ficou meio estranho, porque.
No sé, no combinaba mucho el abultar y todo eso. Y otra cosa que hallé muy extraño, estoy hablando muy, fala usted también. Não pode falar, a live é sua. Otra cosa que hallé muy extraño fue el fato de que pegaron unas 10 crianzas y falaron: vocês van con Ernestina para otro orfanato y saen, ¿sabe? Como que no dieron un final para él, sino que mandaron un grupo para salir junto. Eso quedó medio. No ficó bom. Te deixou confuso. No ficó bom na historia, porque cada uno de las personajes merecía como una despedida, ¿sabe? Mas ahí pegaron todos juntos y falaron: vocês van a no otro orfanato y pronto. Y hasta algunos meninos falaban que iban voltar, mas no voltaron más. Na Argentina, como que foi esse desfecho? No, es que no aconteció porque Ah, não acabó, aconteceu. sabe que en esa temporada acaba y no, cuando está en Ocelero comienza una historia nueva con otras personajes, o sea, no es continuado. Entonces, creo que ese fue un eje que no ficó legal, porque si usted ve, a Carolina muda mucho o a personalidad de ella porque está haciendo de otra personaje que no es ella, en Ocelero. Entonces, fica extraño. A Estrella, sabe todo, porque a Estrella también entró en la cuarta temporada para dar continuación a nosotros. Y otra cosa que hallé muy apresurado, así apresado de hacer, fue el libro de la vida. Como que apareció, sabe, de una semana para o final, ya para ter el libro de la vida. Y no sé, no ficó bien feito eso, esa parte. Mas. E outra coisa, você teve a vontade de ser um chiquitito argentino? Eu? Você. Eu imaginava que era, para mim eu era, mas não estava recebendo, mas na minha casa eu era. Ai, que bom. Estou comprando as coisas, a revista e tudo isso, né? E hoje tem esse acervo enorme que você tem aí, que você mostra no teu canal lá. Sim, podem ver todas as coleções aí em Fan Collection. Aí no finalzinho você divulga teu canal, pessoal aqui te acompanha E lá. outra coisa que ia falar que não achei que ficou bom. Confuso Ah, as também. formigas. As As formigas. formigas. Ah, sim. Mas a história das formigas foi como a história dos duendes da Argentina. Que foi nessa temporada, justamente. Travou. Um beijo para Minas. Agora voltou. Historia de los duendes, no Brasil, colocaron una historia de las formigas. Era más o menos la misma cosa. Que uno gustaba, ¿sabes? Nada a ver. Odiaba los duendes. Se pudesse, tirava, né? Ahí está falando Lucas Antenor. Las temporadas 1, 2 y 4 fueron las mejores. Yo solo asistí a 4. A cuatro porque tenía, pero completa, todos los episodios. Tenía mucha curiosidad de cómo iban a hacer para pasar do orfanato a celeiro. Y otra cosa que hallé muy extraña es que ellos destruyeron orfanato en el final. ¿Cómo es que aconteció eso? Cuando Olha, ellos eu acho que essa salen. temporada, eu não, essa última, até a última temporada aqui no Brasil, eu não acompanhei muito, né? Porque No, mas a cuarta, a a 99, no a quarta. 2000. Ah, não. Porque ven como una máquina y parece que va a destruir y ya salen andando con Estrella para ir no campo. Sim, aí o Lucas confirmou aí. Pegou fogo o orfanato. Isso. ¿Pegó fuego? ¿No fue vendido? Não, foi demolido. Foi demolido, aqui é o Lucas tá falando. Entonces. Ayer que ficó muy extraño, porque después ellos voltan no año 2000, o sea, no a la sexta de Argentina. Mas allí no fue destruido. Entonces, como en Brasil fue destruido, ¿cómo iban a voltar? No sé cómo iban a hacer eso. Mas también podría ser que aparezca
una fada, una estrella que reconstruye todo orfanato y pronto, ¿no? Como acontecía siempre, a magia. Y lá na Argentina, como que fue, na trama? A protagonista adoptaba todas las crianzas que ficaban y acababa, y ellos escribí, contaba no libro de vida cómo ellos, qué o qué ellos hicieron cuando fueron adultos, cuando crecieron. O sea, historia de cada uno, no final. Acabó, y en la próxima temporada de Ocelero, ellos, un grupo de meninos, halla o libro de vida, así como jogado, ¿sabes? Y ellos moraban, no sé, leer, y ellos como que reviven todas esas historias pelo libro da vida. Fugir do celeiro. Bien diferente aquí, ¿no? Cuando fugen do celeiro, pegan o camino de vuelta para o antiguo orfanato, causa de que tiene un libro da vida. Entonces consiguen ir. Ahí con vos, ¿tiene más alguna cosa que chiquititas? ¿Algún más un...? Olha, tenho aí, desde aqui. E isso, e os CDs? Todos. Todos os CDs. Todos. Até esse tenho. Olha. Tinha outros de Cris Morena, mas acho que vendidos. Não sei. E você assistiu alguma outra produção de Cris Morena ou não? Só gostou de Chiquititas? Só Chiquititas mesmo. Só fiquei ali. Mas da Argentina só acompanha a primeira temporada, né? Que eu tô ainda vendo ainda. Porque não, na época eu não assistia. Não, e hoje em dia eu tô na primeira e parei, né? Aí do Brasil. Floribela, não gosto. Ah, não entendi. Floribela não gostou. Não assistiu, não acompanhou. Assisti algumas coisas só, mas não foi inteiro, não. Aí está falando Oro Oliver. A última temporada aqui no Brasil foi menos famosa, mas foi incrível. Foi incrível. Os atores estavam mais maduros. A pena que na última temporada do Brasil não continuou saindo a revista. Porque no. Acho que eso disminuyó a popularidad, ¿sabes? Do elenco y do la novela también. Como que no, no ficaron tan presentes en la media. Esa ahí no, también no acompañé. No sé nada. No tenía revista, no tenía turné, no tenía o álbum de figurinhas. O sea, es como que. Como que fue dejado, ¿sabes? Abandonado casi por Telefe. Mas eso fue por Telefe mismo, porque no tenían interés em continuar o produto. Essa última aí já não acompanhei, né? Porque já não... Perdeu as formigas, né? Eu assustei com as formigas e falei, não vou assistir mais, não. Não é brincadeira, é. Mas não acompanhei mesmo, porque acho que tava passando outra novela na época, eu acho, e fiquei nessa, então... Aí estão falando, oi, moços, eu vi Quase Anjos... De Cris Morena. Sí, yo. La verdad, yo acompañé todo porque es de Cris Morena, ¿no? Más, la única cosa que yo gosto, así que si yo veo alguna cosa o compro o colecciones de chiquititas. O esto, yo vi más. Porque es de Cris, nada más. Y. Se a novela fosse hoje, por exemplo, você acha que teria o mesmo impacto que teve na época, assim, que parou o Brasil, que parou a Argentina, para ver, teve um... Eu acho que teria que ser com Cris Morena, teria que ser com Telefe, porque o espíritu de Chiquititas es las músicas. Si hacen otras músicas, no es Chiquititas. Como Chiquititas 2013, que hacían otras músicas,
que no tinha no espírito, sabe? A mensagem, mas o que é verdadeiramente Chiquititas. Então, se é para fazer por outra produção, como aconteceu em 2013, pode chamar Chiquititas, pero mais como que falta a essência da história, né? Sería legal que fasan una continuación con los actores de grandes. O sea, qué aconteceu, qué hicieron. Tipo, un seriado así, tipo 10 capítulos, 20. Por ejemplo, Brasil teve agora un remake, né, que teve en 2013. Você chegou a ver alguna cosa? Assistí na Netflix. Acho super bem feito, mas é isso. Poderia se chamar qualquer outro nome, outro título, sabe, outro nome, porque não tem a magia de Chiquititas com respeito à la essência de o conteúdo que quer transmitir. É como mais superficial ou mais... Como qualquer outra novela, Carrusel, sabe, Carinha do Anjo, ou seja, como essa mesma pegada que não... que es diferente, por eso todos lembran del 97, porque do Chiquititas 97, porque es diferente, ¿no? No sé cómo explicar. Es como Chiquititas 2006 de Argentina. No fue suceso eso. Fue la misma cosa aquí, ¿no? Que teve en 2013. ¿Sabe por qué, Chris? Ahí están hablando de la remake de Rebelde Way, de Chiquititas no Brasil... É muito fraco, não sei o quê. Chiquititas 2006 aconteceu, ou seja, porque Cris Morena tinha que voltar em Telefé. Então, que foi o que ela pediu para voltar? Porque estava em outros canais. Rebelde Way e Floricienta passou em outro canal, não passou em Telefé. Mas, para ela voltar a Telefé, o que pediu? Voltar a ter o nome de Chiquititas para poder venderlo, não? Porque é de Telefé. Entonces hicieron Chiquititas 2006. Mas eso fue un año, porque era solo para pegar un nombre, ¿sabes? Las músicas y todas esas cosas que eran vendidas por Telefe, la verdad. Mas no teve tanta audiencia, ¿no? No. Fue tan fraco que duraba 30 minutos o capítulo. Era de media hora solo. O show musical fue en el Gran Rex. Mas porque tinham contrato com o teatro, sabe? Contrato, assinado contrato. Então, não ia ninguém, mas tinham que fazer de qualquer jeito. Estava a metade do teatro, mas fazendo. Eu fui como 10 vezes nesse show. Você sabe. Mas eram as mesmas músicas, isso era legal. Você sabe se o elenco argentino fez uma live. Um novo encontro, como teve do Brasil ano passado, não. Em julho, não teve. Não. Não, porque... O que acontece com o elenco da Argentina? É como que todos as quatro primeiras temporadas, quase ninguém ficou famoso, e depois das outras temporadas, quase todos ficaram famosos, mas por Rebelde Way, por Floricienta, por outras novelas. Então... como que Chiquititas no está tan lembrado por los actores, más es lembrado causa de la protagonista de Romina Yan por la morte de ella y toda esa historia. Entonces por eso se lembra, más no por los actores, porque si los actores de Chiquititas van, ellos van a hablar de otras novelas y o filmes que hicieron, no de Chiquititas. Los que falan son los que no continuaron a media, ¿eh? Los que solo hicieron eso. Mas son muy pocos. Bueno, por ejemplo, ahí está diciendo un chico que a Dani Mastricchio está haciendo las reacciones. No sé si vio a Sol, que era a Dani, no Brasil. Está haciendo las reacciones dos vídeos de Chiquititas. Sí, está haciendo porque precisa promocionar su carrera de música que está lanzando ahora. Entonces, él está haciendo música, mas... está fazendo reacciones de Chiquititas para divulgar su proyecto, né, actual. Para ter más visualizações y seguidores y todo. Y o pessoal, assim, tem orgulho de falar, não, eu fiz Chiquititas.
Ah, sí. Sí, mas é o que falo, como todos os actores de Chiquititas, todos son, están en Rebelde Way, en Floricienta y algunos en Casi Ángeles, sabes, como que falan de todo misturado, es como estuvieron en todas las novelas, imagina, Dey Sanos trabajando con Cris Morena, es como que es todo un combo, sería como una, muchos proyectos continuados. Sí, obviamente, todos falan. Más que nada falan por Romina, pero no por Elis, que como que, ay, yo fui tal en Chiquititas, no, no sé. Você tem várias fotos com eles, não tem? Você às vezes. Sim, Sim. porque algumas das meninas fizeram uma obra, de uma peça, e justo fizeram para o aniversário de Chiquititas, não sei, de 15, 20 anos, não, não lembro. Y yo fui y estaban todos, porque como ficaron amigos, imagina, Dey Sanos trabajando juntos todos. Oh, olha aí, ele foi convidado, hein, gente? Y sabe que en esa época trabajaba en una panadería. Y ese mismo día fue a Juanita, Milagro Flores, Ela, que hacía de patito feo. Fui a comprar una panadería que yo trabajaba. Yo falei con ella. Ah, vos va hoy anoche na reunión que van a hacer. Y cuando. Y ella ficó sorpresa, ¿sabe? Porque fue una de las pocas que no continuó en la media. Y alguien se conoció ella, porque yo siempre que veo a alguno de chiquititas, complemento a él y fico falando y así, en la rua o cualquier lado. No metrón, no ônibus. Y ella ficó sorpresa, así como que se conoce a ella después de 15 años. Y cuando yo fui anoche en la fiesta, ese mismo día, él estaba con el marido de él a todo, y él afaló para el marido, ese un menino que me reconocía en una panadería y todo. Es muy engraçado. Isso. Que bom, né? Alegria que você ficou, né? Puta, foi reconhecido por ela. Olha, eu posso ver qualquer famoso, mas se é de Chiquititas, eu vou parar para falar alguma coisa. O resto, não ligo. Se é um famoso de, sabe, de qualquer coisa, não, não ligo. Mas se é de Chiquititas, para mim é uma estrela internacional, não sei. Aí o Lucas está perguntando aí a personagem preferida de nós. Georgina. Mas eu vou falar do Brasil, que é a Fran. Sería a que fez a Cris no Brasil. Isso. Que hizo también fue una diferencia, que no Brasil tiraron ella antes, porque tinha crecido mucho. Entonces, na personaje de ella ficó a Tati. A Tati, por eso la cantó Apasionada por Todos, que no combinaba con a Tati, ¿eh? Mas sería para ella. Bom, eu vou Mas falar do Jorge ficó Brasil, a né? las cuatro. Por ejemplo, Jorge ficó a las cuatro. As cuatro primeras, después fui Rebelde Way, después fui Rincón de Luz, varios años con Cris. Bom, o meu é a Vivi, né, e a Fran, né, que são minhas preferidas, né? Do Brasil, né? Sí, serían Vero y Pato en Argentina. Isto. Y sabe que tiene una de las meninas de Brasil, que es a Marianne, a que van a hacer a live ahora. Isso, daqui Ella 15 fue dias. para, cuando ella salió de la novela, fue para Verano del 98 en Argentina. Otra novela de Cris Morena. A Mariane, isso é. Sí, no lembro cómo era a personaje, o nombre de la personaje de ella, mas era una menina que tinha ido do Brasil, como que no sabía hablar directo y hacía la enamorada de Mosca, que Mosca también pasó para Verano cuando salió de Chiquititas. De Mosca de Argentina, ¿no? Ezequiel. E você acompanhando assim do Brasil e da Argentina, assim, você vê muita semelhança entre os personagens, assim, Sí. desfecho. Ah, ¿de parecido físico você fala Não, o não, da? não, a história mesmo. Ah, A sí, história em es igual, si. igual, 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 igual. Cuando yo asistí ahora, a Tachi es igual, Iago es igual. Sí, yo, todos es igual, igual. Por más que muden o a Thor, a personas es eso mismo, a Pata, a Fran mismo.
Foi um estouro, né, na época, né, na década de 90, né, que... A única cosa que también ficaba extraño es cuando a personaje pegaba a historia de otro que tenía que salir porque no quería continuar o porque, sei lá, por algún motivo tenía que salir, entonces mudaba a personaje porque era otro. Por ejemplo, eso de que yo falo de Apasionada por Todos, que ficó extraño porque no era la misma persona, no era para la misma personaje. E os clipes também, você vê alguma semelhança também com os daqui? Acho que os de Brasil están mejor feitos, más porque estaban en exteriores, como que tenían que mostrar más do Brasil, causa de que la novela pasaba toda la, entonces no tenían más referencia, ¿no? En cambio, en Argentina es casi todo dentro, o sea, no estudio. Y otra cosa que pueden falar para Marianne, no sé quién que va a ser a live con ella, más a personaje de ella ficó más tiempo de lo que era para ficar. Porque a Marianne de Argentina sai no final de la tercera temporada. En cambio, en Brasil ficou una temporada más. E qual o seu ¿Vos clipe sé preferido? que vai falar con ela? Não, não vai ser eu, não. Que eu já fiz agora, né? Então, a gente tem Mas rodízio, né? Então. pergunta para ela como foi gravar Verano del 98 e isso. Porque isso Vou era. anotar aqui. Era fuera de Buenos Aires, en otro ciudad de allí próximo, mas era una isla feito verano. No sé si usted procuró algún vídeo o algo, mas todos los que ficaban más bellos en chiquititas salían de chiquititas y iban para verano. Era mucho. Por eso fue lo que ten muchos programas de Cris Morena durante mucho tiempo, no solo de chiquititas. A protagonista de verano era Milly, de chiquititas. Argentina. Sí. La única que estuvo en verano del elenco de Brasil fue a Marianne, que estuvo la última temporada del 2000. ¿Y cuáles son sus clips preferidos? Hola. Me gustan mucho la temporada dos celeros porque es más parecido con Brasil, que están todos feitos en escenarios naturales, así no exterior, ¿saben? No, en locales reales. No sé, libertad, recordar que en Brasil no nos hicieron, todo, todo. Bom, aqui do Brasil eu gosto muito do clipe Viva la Vida, né? Viva a Vida, que eu gosto muito, sou La fã. rua. Olha, E aí. eso es no centro, no, de nacer por ahí. Oye. Foi em Perto da São. galeria de hockey, né? Acho que De foi las isso ruas. mesmo. É, São. É fantástico. Aí tem 24 horas também, que eu gosto também. Viva Vida es un clipe que en Argentina no se. O sea, salió, mas ninguém tiene ese clipe, no está ni en no YouTube, no está en ningún lado. Yo pegué algunas escenas, mas es muy corto. Y después. Mas es muy diferente con lo de Brasil, porque en Brasil están las ruas, están todos. Y el otro que vos se faló, ¿cuál era? Viva la vida y cuál más. 24 horas. Ah, 24 horas no hicieron en Argentina. Es uno de los pocos clips que no tienen. Ahí está falando un menino en los centros de Sao Paulo. En Santo Para São mí, Paulo. experto de la galería de hockey por allí, porque parece en la jugada, no sé. No centro es, no sé, donde se dice. También hace mucho tiempo, mudó, ¿eh? Você mora perto do centro, não? Yo mudé, no estoy morando más en São Paulo. Ah, é? Mas conozco, o sea, moré allí 2, 3 años. Aí, ó. Ahí está Cantinho falando, un de cantinho luz de também é legal. luz. Cantinho de luz também é legal. Pimpolho. Eso querer, Pimpollo, Corazón con Buraqueños, Viva la Vida. Bueno, todos, todos. O sea, fala todos y pronto. CD inteiro, né? CD todo. Entonces. Tem mais alguma coisa para mostrar? Tenho SSD de Benja.
No, y después CDs. Ah, y o VHS. Que hace mucho corto. Nossa, achou curto. Então, poderiam ter colocado todos os clipes, né? Por que fizeram isso? Acho que a revista no Brasil parou de sair causa do custo, porque era todo feito na Argentina, né? Então, era muito cara, tinha outras revistas competindo na mesma época. Isso, não compensava o valor para o que ganhavam fazendo isso. Imagina, o traslado, ou depois repartir ela em todo o Brasil. Então parou de vez. Uma pena. Pois é, né? Lá editaram até o final, depois de que acaba, continua saindo a revista. Até a boneca também, né? Anabel. Anabel. Cabelo aí, cadê o rosto dela? Olha, tem melhor cabelo que eu. E quando você vai para a Argentina, você costuma trazer muita coisa para cá ou você deixa a grande Olha, maioria lá? só trago as coisas que a gente me pede, sabe, para vender e essas coisas, porque não posso estar carregando muito peso e coisas assim que não compensa. Para ter guardado, deixo guardado lá. Por exemplo, isso um menino pediu para. Está fechado. Para comprar e depois não quis mais, então. Olá, olá, Rafael. Ah, legal. E as bonecas eu comprei aqui porque na Argentina não saíram. Não, não tem bonecas chiquititas. Aqui saíram de várias personagens. Saíram de várias. Essa é Então, uma aí. diferença. Essa é uma das diferenças que no Brasil Então. saíram as bonecas e, no Brasil, e na Argentina não saíram. É, compensou que não teve VHS e tudo. Aí vai com as Então. bonecas. Então. Então. Outra coisa que quero falar para esclarecer, e que as pessoas. Viu uma menina falou no grupo que como eu não conhecia os atores, que eles moraram lá. Mas ninguém conhecia na época, porque não passava lá a novela, ninguém sabia. Imagina, no ano 97, ninguém sabia, não tinha internet, não tinha como saber. Ou seja, era feito lá, saiu uma matéria na revista de Chiquititas que começaram a ser Chiquititas Brasil, foram numa festa de um parque de lá também uma vez, e depois outra vez saiu em outra revista de lá, tipo a revista Caras, saiu uma matéria da exportação mundial de Chiquititas, e aí mencionaram, pero ninguém sabia que de Chiquititas Brasil na Argentina, porque não passava directamente, não saía na mídia, nada. Não era como aqui, que saían, que sabían que era feito lá e todo eso. Ah, o Jorge está perguntando se encontra fácil CDs e cassetes lá na Argentina. Muito fácil. É? Porque lá tem costume. Porque eu falei, viu, que saíam cassete, VHS, porque isto é muito antigo, como que tem uma costume de ter coisas velhas. Então, você vai em Buenos Aires, pelo menos, todos os finais de semana tem muitas férias assim, e vendem cassete, CDs, álbum, revistas, em todas as praças principais, digamos, haja. La feria de San Telmo, la feria de Parque Chacabuco, la feria de Chacarita, y así, depende, muchas ferias. Es como las ferias de frutas, no Brasil, más ferias de colecciones sería. Mas assim, qualquer cidade lá você consegue achar alguma coisa Olha, en Buenos relacionada. Aires sí, en otros lugares no sé si tienen, porque no sé, ferias. Entende? Aqui a gente encontra mais na internet, né? Talvez em algumas Sim. feiras com mais barato, né? Que tem os sebos aí, não sei. Não é mais Claro, barato. seria tipo sebos, mas com mais coisas, porque aqui os sebos como que tem coisas
No tem tanta variedade nem coisas antigas. As pessoas vendem mais pela internet mesmo. Pero, mas sim, acha. É fácil achar. É que bom, né? Porque muita gente... Eu, por exemplo, eu só tenho CDs, né, da novela, não tenho mais nada, revista, nada, álbum, nada. Mas não tá aqui comigo, tá? Você não tem ou perdeu? Só tenho CD só, né? Não tenho mesmo, não tinha mesmo, não comprava, porque comprava. Aí eu só fiquei só com CDs mesmo. Mas só que eu não tenho da última temporada, não tenho. Porque também não Mas assisti, não também saiu, não saiu o álbum não da saiu, última não temporada. saiu. Só tenho três CDs só. Ah, CD sim. Eu falo álbum de CDs, só figurinha. três. Não, é CD que eu não tenho, só tenho até o três só, eu acho. Aí está Mas hablando Jorge Luis. Eu tenho todos os CDs e dois álbuns de figurinhas. Eu tinha o álbum 1997 Bussi, da Bussi. Lá também saía chiclete e todas essas coisas. Ou as canecas também. E material escolar, assim, que chegou a sair alguma coisa, Chiquititas na Muito. época? Sim. Muito material escolar. Sí, estojos, ¿sabe? Para guardar los lápices. Sim. Es que no sé cómo que llama. Para colocar Lapiceira? no, Grafite? tipo cuaderno, ¿sabe? Pero Ah, caderno, tá. no es Agenda, cuaderno. tem. Sí. Yo tengo una agenda que yo gané cuando yo vine morando en Brasil. Un amigo me dio de presente. De lembrança. Mas eu não tinha na época, está nova. Ele me deu porque eu mudei, né? Mas olha, uma curiosidade da agenda. Está em espanhol e em português, ou seja, hacían a mesma para Argentina e para Brasil. Todas as palavras estão escritas em los dois idiomas. Y dentro no tenés nada así de... Solo tenés esa foto. Y después tenés las letras de chiquititas. Muito bom. Mas sí salía mucha cosa. También salía muchas cosas de ropa, ¿sabes? Toalhas, camisetas, essas coisas. Você veio faz tempo pro Brasil, Carlos? 4 anos que moro aqui. Há 4 anos. Achei que fosse Quatro anos. mais. Não. 2017. E aí na época você tinha tudo isso também. Você chegou, comprava Quase todo. roupa, tudo. Não, a roupa não, porque como era quase todo de menina, minha mãe não ia comprar roupa de menina. Ah, era só de menina que tinha, então. De roupa e produtos assim, tipo de maquiagem, essas coisas assim. Mas Ah, tá, depois de saíam as coisas da escola, canecas. Canecas, sim, canecas. canecas, isso. No, los uniformes nunca salieron, nunca. Também não. No. Ahí está hablando Rafael, Rafael Bispo. Fael Bispo. Então. Ahí está diciendo otro, Naisil, qué lindo. Isso aí, né? Tem mais alguma coisa para contar para nós? Não sei, você me fala. Você me fala que eu falo. Vamos ver.
teve alguma outra coisa além de roupa, além de material escolar na Argentina, além dos. Não. Só que tinha muitos jogos, sabe? Jogos de tabuleiro, não sei como que chama. Ah, jogo de Brinquedo? tabuleiro. É, É jogo de muito. tabuleiro que a gente compra. Isso. Tinha também outros livros que saíam a mais ainda das revistas, saíam livros tipo de jogos, de atividades, sabe? Como. Só tinha o nome de chiquititas, mas dentro era como cualquier otro libro, nada a ver. O sea, colocaban chiquititas só para vender. E lá na Argentina, como que foi essa repercussão da novela, de divulgação, na verdade, né? Foi E assim. olha, fue suceso siempre. Era como, ¿sabe? Como viró un clásico, la verdad. Y siempre fue suceso las músicas y ainda sabe que Cris Morena estaba casada con o gerente de Telefe, entonces él hacía todo lo que quería de músicas, de presentaciones a vivo en programas y en todo porque, imagina, el marido estaba, era lo que mandaba, entonces, por ejemplo, para final de año, hacían tipo unos shows de final de año en Buenos Aires, ¿no? Así, tipo trilios, ¿cómo que se llama? Tríos eléctricos, eso. Isso, trio elétrico, Zé. Y hacían de chiquititas de final de año. A presentaciones en un parque de brinquedos. Muchos concursos. Por eso fue también un grande problema cuando marido de Cris Morena salió de Telefe, los nuevos autoridades de Telefe tiraron ella porque, ¿sabe? No querían más continuar con Cris Morena dirigiendo todo Telefe, casi. Ese fue el motivo por el cual acabó. O Jorge está perguntando que horas que passava lá a novela. A 6 horas. Ah, sim. ¿Sabe que en el año 99, unos 5 meses, pasó, no sé si era SBT Internacional o una cosa así, y pasaban chiquititas de Brasil en Argentina, pero en portugués, o sea, ninguém entendía. Mas no lembro cómo era el nombre do canal. Acho que era SBT Internacional, mas no lembro. Porque fue muy corto el tiempo que duró. Y después Oi, tiraron do ar. Ronaldo. Então. Y nada, chiquitita fue a las 6. Y siempre estuvo a las 6, menos el último año que ya comenzaron con todos los problemas de Telefe y Cris Morena. Que para se librar de ella, lo que hicieron fue colocar a novela los domingos, que es cuando no tiene audiencia, ¿eh? Entonces la ficó brava porque pasó de todos los días de la semana, solo para los domingos, y decidió encerrar. Por ese motivo también acabó en Brasil, ¿eh? Porque como no continuaba en Argentina, no iba a continuar en Brasil. Fue triste al final, fue como mucho, Ah. ¿sabes? Mucho de repente, así como de un día para otro. O Jorge perguntou aqui qual temporada que passou lá na Argentina. La cuarta, porque yo solo me lembro que cuando acababa, porque estaba en el mismo horario de Chiquititas de Argentina, mas cuando acababa, pasaban el clip de Pimpollo, por eso sé que es esa, mas no asistí porque no entendía portugués, la verdad, y porque iba en el mismo horario. Rafael está perguntando se na Argentina tem fãs nostálgicos pelas Chiquititas argentinas, como aqui no Brasil tem. Tem muitos. Quando É. morreu Romina, Jan, la hija de Cris, que era la protagonista, ¿no? Eu fui con unos amigos, así éramos 5 o 6,
Y yo pensaba, no, fuimos al Teatro Gran Rex, donde se hacían los shows de chiquititas. Y yo pensaba, no va a ir ninguém va a lembrar. ¿Vos sabés cuando yo llego y está a rúa completa, cortada, de pessoas, todos cantando canciones de chiquititas de hace 20 años? Fue o más increíble, así que vi que no acredité. Mas eran todos fans de chiquititas. Y yo falo, después de la muerte de Romina, es como que revivió, ¿sabes? Chiquititas, o sea, lembranza. Por ese motivo. Mas sí, ten muchos, y también ten, es como todo el mundo sabe que es chiquititas, así, os que no asistieron, os adultos, os pais, os, todo el mundo conoce porque fue un suceso, la verdad. Todo, saben las músicas y todo porque vieron un clásico, la verdad. Em qualquer lugar assim que se encontra as crianças, jovens, jovens nem tanto, né? Crianças assim comentavam na escola, sempre tá comentando da novela sempre, né? Sim. E tem outra coisa que virou assim, tipo, sabe, moda, como fazer um clipe de 15 anos, sabe, quando as aniversariantes de 15 anos, e é muito comum que façam o clipe de A Nossa Idade, lá, né, a idade do pavo. É muito, como que sempre vão fazer essa música, como que virou um clássico, para a festa de 15 anos. E hoje em dia você tem, você faz parte de grupo, Ah, sim, né? todos mis amigos mais próximos são fãs de Chris. Assim que sempre íamos no teatro e isso, então viramos amigos de todo. Ou seja, de ir de sair de férias juntos e de ir nos aniversários, assim, causa de Chris Morena. Não tanto de chiquititas, porque éramos muito novos, né? Mas depois fuimos em Rebelde Way, Floricienta, Casi Ángeles, e aí já viramos amigos. Muito legal. Ahí está hablando, chiquititas, aquí también fue un poco esquecido. La remake fez esas personas lembraren antigua, ni que sea para criticar 2013. Pelo menos sirvió 2013. Para alguma cosa sirvió. Pois é, né? No hallé ruin 2013, mas tiene eso que falta, ¿sabe vos? Hallo que. Para el público nuevo, para el público alvo de 2013, fue bom. Mas, si vos comparas dudas, es mejor antigua. Porque esas cosas que colocan tantas, ¿cómo se dice? Animaciones, animaciones, ¿sabes? Tipo en 3D, como que perde un poco. Todo a telona verde, esas cosas de efectos, creo que perde mucho. Para mim, o maior erro que na novela de 2013 foi colocar funk. Pelo amor de Deus, né? Ah, também. Não tem nada a ver, né? Então, isso que eu falo que não é chiquititas. Não é isso? Aí. E também não gostei do desenho do orfanato. É como uma casa muito antiga. Não sei, não ficou legal o desenho do orfanato que apresentaram. Eles tentaram adaptar como é hoje, né? Sei, Sim, mas acho que mas. Não sei, teria que ter sido uma coisa mais. Lúdica, como mais artificial, não sei como foi. Lembra do orfanato do escorregador do lado da escada? Isso, falou. O de 2013 foi muito clássico, assim, muito clássico, antigo, sei lá. a Nay tá perguntando se o elenco argentino conhece do elenco brasileiro. Sim, claro, sim, gravavam do lado, ou seja, estavam juntos. No mismo horario, no estudio do lado. Só que no sé si tenía mucho relacionamiento, ¿sabes? Como que estaban trabajando en el mismo tiempo, entonces cruzaban los horarios libres, mas no es que eran amigos íntimos, ¿sabes? O sea, sí sabían, mas. E o Es elenco como. argentino. Sí, Pode fala, fala. falar. Pode No, falar. fala, fala.
O elenco argentino costuma trocar muita ideia sobre na época da novela, fazer live, como o pessoal daqui faz às vezes, que eu vejo. Sí, la verdad que sí. Sí, acho que más ahora, ¿sabes? Ahora con Instagram y esas cosas. Mas antes, acho que no. ¿Por qué? Porque ellos querían presentar sus proyectos, sus trabajos en la época. Mas ahora que ya son todos más bellos, como que relembran con nostalgia de esa época. Y ainda más después de la muerte de Romina. Es como que eso siempre. A diferenciación, fue la muerte de Romina, esa es la verdad. Hicieron también un show de Vive Ross, no sé si vos conoces. Vi assim, meio por cima. Hicieron algunas músicas de Chiquititas como homenaje a Romina Yan. Foi uma comoção, né? Na Argentina, né? Foi. Cuando él amogeu, dos, 3 días no pasaba otra cosa en todos los canales. No, no tenía otra noticia. Era todo el día, todo el día. El día que murió y el otro día fue todo la programación de todos los canales. Porque eso también, el padre de ella fue el gerente de Telefe durante 10 años. El abuelo de ella era uno de los empresarios más grandes de la televisión argentina. Y el bisabuelo de ella fue el que llevó a televisión argentina. Entonces son personas muy respetadas, ¿sabes? Los medios. Entonces, causa de eso era como mayor todo lo que aconteció. Daqui 3 minutos a live cai. Entonces, nos vamos despidiendo. Então vamos lá Chau, chau a então. Aí todos. uma parte 2 aí logo logo, né? Sí, Vamos con fazer. más cosas nuevas. Y Fechou. ahí me seguí en las redes sociales de Universo Chiquititas y de Portuñol. Eu vou colocar aquí para eles, né, depois. En Instagram, en YouTube y en É, vamos todas las acompanhar redes lá. sociales, Portuñol y Universo Chiquititas. Isso aí. Só de qualidade, hein, gente? Canal top, hein? Tá Bom, certo, obrigado, então. viu? Obrigado Obrigado, você, irmão. saludos para todos. Boa noite, gente. Tchau, cara. Até mais. Tchau, tchau. Tá cabeludo, hein? Valeu, gente.